Isso aí, galera. Eu sou o Tom, estamos aqui na queda livre. Chegou a vez da Lídia se jogar do avião. Cadê essa moça malucona? Cadê? E aí, dona Lídia? Tá preparada? Sim. Acha? E aí, primeiro salto? É. Que coincidência, hein, amiga? Meu primeiro salto. Quem que veio junto com você? Minha cunhada. E quem mais? E meu irmão. Cadê seu irmão? Perdido. Tá, acho que seu irmão tá se escondendo, hein? Vamos passar no carrinho pra ver se você tá apta pra gente subir? Tá. Vamos lá então. Oi! Cadê a parte mais importante com aquele sorrisão? É isso aí, garota. Divirta-se. Vamos lá então? Tá aprovada. Ah, tá. É isso aí, galera. Estamos aqui com a Lídia. Veio se divertir aqui na queda livre. Cadê o sorrisão estampado no rosto? E agora começa a nossa aventura. Vamos lá? Curtiu o passeio? Sim. Toca aqui então, seja bem-vinda, queda livre, é nóis. E aí, Lídia, tá curtindo o passeio? Muito bom. Recomendo. É isso aí, garota, mandou super bem, seja bem-vinda, queda livre, é nóis. Lídia, como que foi o passeio? Bom. Curtiu? Bastante. Recomendo? Com certeza. Depoimento pra quem não veio? Faça. Faça o quê? Pule. Do da onde? Daqui. Em que lugar? Em Boituva. Qual escola? Queda livre. É isso aí, galera. Queda livre é nóis. Toca aqui. Dá um beijo. Seja bem-vinda. Queda livre é nóis.